Muito obrigado, bom dia. Uh, eu sou António de Almeida, uh, sou açoriano uh, e sou um cidadão preocupado com o que somos, com o que não nos deixam ser, com o que queremos ser uh, e com o que não conseguimos ser. Uh, sou independentista, uh, acredito uh, no direito à autodeterminação dos povos e acredito que nós, açorianos, somos um povo. O assunto sobre o qual vos quero falar hoje uh, não tem importância porque eu sou independentista. independentista. Tem importância porque uh, há mais de 600 anos de, de, que, se, que fomos tornados colónia, há 50 anos que temos uma autonomia uh, nesta sua última versão, e, uh, e na realidade é que eu acredito que uh, nós, açorianos e nós, Açores, podemos ser melhor. Uh, podemos, no mínimo, aspirar a mais. Os Açores. Somos tão pobres como nos fazem pensar. Quando iniciou uma discussão sobre a independência dos Açores e sobre o projeto de tornar os Açores independentes, quase invariavelmente a discussão começa pela reação da pessoa com quem estou a falar. Como é que é possível sermos independentes se somos tão pobres? De que é que vamos viver? Como se fôssemos condenados a ser portugueses eternamente, porque somos pobres. Como se não houvesse a possibilidade de aspirarmos a mais. Podíamos gastar aqui horas uh, a discutir a definição do que é, de, de, de se somos pobres ou o que é sermos pobres uh, de numa visão coletiva. Se somos mais pobres que os portugueses, se somos mais pobres do que outros. Na realidade, temos, desde que cá estamos, nos Açores, água potável uh, numa quantidade que dá para a nossa subsistência. Para a agricultura, agora até para energias alternativas. Uh, temos, uh, temos uma terra fértil, rica, uh, que nos permite uh, produzir aquilo que precisamos, precisamos para a nossa subsistência. Uh, temos, uma, temos paz política e social. Uh, temos ainda uma sociedade que se baseia em fortes uh, relações familiares e numa teia social apertada. Uh, e isto bastaria para que em comparação com a maior parte dos povos do mundo não fôssemos catalogados como pobres. Então da partida somos não pobres, uh, mas a ideia de que somos pobres é uma constante na cultura açoriana uh, quase desde o início. Uh, mas isto é um caso que é comum também, uh, um, uh, uh, quase todos os casos. De, de, de sociedades similares que, que sofreram uh, de, de uma cultura europeia uh, secular, que é uma cultura uh, do colonialismo extrativo. Uh, e isso não acontece só uh, em, em, em sítios, ou países, ou nações uh, que já foram, que, que foram colónias, uh, isso não acontece só em uh, sítios como povos indígenas. Na realidade, acontece também em sítios onde esse colonialismo extrativo foi imposto também a colónios europeus nessas novas colónias. Posso dar, por exemplo, podemos ver o exemplo do Brasil e dos Estados Unidos, em que não foram os indígenas que exigiram a sua independência, foram os povos europeus que colonizaram essas colónias que vieram a exigir as independências à Europa porque não aceitavam sofrer desta cultura uh, de colonialismo extrativo. Um, portanto podemos acrescentar à questão inicial o, uh, se somos pobres porque somos açorianos ou se somos pobres porque somos de Portugal e da Europa porque na realidade a pergunta também se pode estender é somos pobres porque não temos recursos e riquezas próprias, ou somos pobres porque a nossa riqueza e os nossos recursos estão deslocados para Lisboa ou Bruxelas. Na realidade, temos uma parte da nossa riqueza e da nossa economia que é facilmente mensurável. Para dar alguns exemplos, por exemplo, sabemos que produzimos cerca de 30% do leite produzido a nível de Portugal. Produzimos, por exemplo, cerca de 60% do queijo uh, que se produz a nível nacional. Uh, sabemos que produzimos uma percentagem uh, significativa uh, das conservas de atum, produzimos uh, uh, vegetais, legumes, carne. Uh, temos agora, nesta específica fase, uma, uma, uma economia de serviços relacionada com o turismo e com a restauração que está dinâmica e, e pujante. Uh, mas um, mas em particular nos Açores uh, temos uma outra riqueza, uma outra forma de riqueza uh, uh, que te, sobre a qual temos que nos debruçar. Uh, peço que façam um esforço e visualizem o um mapa do, do Norte Atlântico. Temos, uh, de um lado temos a Europa, do, do outro lado temos os Estados Unidos e alguns aqui no meio estão os Açores. Na realidade, perante, esse, esta, perante esta realidade, Quanto vale para Portugal e para a Europa o facto de que as suas fronteiras acabam aqui nos açores, especificamente aqui nas flores e não alguros numa praia, na praia dos velhos Restelo em Portugal? Quanto vale para Portugal e para a Europa uh, o facto uh, e para a NATO o facto uh, de, sermos estes, de sermos estarmos aqui nesta zona estratégica uh, e pertencemos à NATO? Quanto vale para os Estados Unidos, por exemplo, o facto da sua fronteira, da sua última fronteira de defesa, ser esta, aqui os Açores. Daqui para a frente só Nova York. Quanto vale para Portugal hum, o facto de Portugal na América se chamar Açores? O que é que eu quero dizer com isto? Existem cerca de 1,5 milhões de cidadãos portugueses nos Estados Unidos. 75% são povo açoriano, são uh, património dos Açores. Uh, quanto é que isto vale? Eles são uh, hoje em dia, depois de algumas gerações, são, são senadores, congressistas, uh, intelectuais, académicos, uh, atores de renome internacional. Quanto é que isto vale? Quanto vale para Portugal e para a Europa a área de responsabilidade nos Açores de busca e salvamento? que compõe cerca de 5 milhões de metros quadrados. E que representa cerca de 95% da área da responsabilidade de Portugal. Quanto vale para Portugal e para a Europa a zona económica exclusiva dos Açores, que representa cerca de 1 milhão de metros quadrados e que é de uma, e que são de uma riqueza incalculável. Quanto vale esta zona económica exclusiva que Representa 55% da zona económica exclusiva de Portugal, que dá a Portugal a terceira maior zona económica exclusiva da Europa e a 11a zona económica exclusiva do mundo. Quanto vale para Portugal a extensão da plataforma continental dos Açores? Um valor incalculável. Estes valores, como eu disse, são incalculáveis. E sobre os quais não temos soberania e sobre os quais não temos nenhum poder negociável. Mas sabemos algumas coisas. Sabemos, por exemplo, que cada avião que passa no espaço aéreo dos Açores, que é outra, outro dos valores incalculáveis, paga. Paga para aqui passar e paga a Portugal. Sabemos, por exemplo, que há um respeitado, uh, que há pessoas, como um respeitado professor uh, José Felipe Pinto, um professor catedrático, que diz que Portugal neste momento só tem três ativos: a língua, os Açores e o mar. E na realidade, o mar a que ele se refere, 55% desse mar pertence aos Açores. Sabemos também que, em declarações ao Diário de Notícias, um então secretário de Estado do Mar do Governo Português, de nome Manuel Pinto Abreu, disse que os estudos do Governo Português calculam que os cerca de 200 montes submarinos nos Açores, na plataforma continental dos Açores, deverão ter um valor de cerca de 60 mil milhões anuais na, na, na economia portuguesa. 60 mil milhões anuais. É muito dinheiro. Mas na realidade, e isto para mim é muito importante, a nossa riqueza não deverá estar no facto que temos a possibilidade de gerar 60 mil milhões de euros por ano retirando minérios da do, um, do nossa plataforma continental. Eu acredito, e espero que, assim seja, que a nossa riqueza está em sermos guardiões de um Amazonas do Atlântico Norte, uma área enorme, de uma riqueza imensa, de uma riqueza em parte ainda desconhecida mas que não vejo a necessidade de a em causa por 60 mil milhões de euros, porque há ali uma riqueza uh, e sobre a qual temos uma responsabilidade imensa. Nos Açores, mas não só aqui, a nossa riqueza uh, não se define uh, somente por aquilo que produzimos e por aquilo que vendemos. A nossa riqueza está principalmente naquilo que somos. No sítio onde estamos e isto que somos, e aqui o sítio onde estamos tem um poder negociável imenso e não se vende, mas pode ser roubado. Somos enormes, temos uma riqueza imensa, temos uma responsabilidade incalculável. Não podemos aceitar que isto que somos e a riqueza que representamos seja deslocada para. Para outros centros, para Lisboa ou Bruxelas. Uh, temos que nos preparar para exercer soberania e para, de forma responsável, um, assumirmos, uh, gerirmos e nos responsabilizarmos por esta, por esta riqueza. Uh, ainda agora, falando com, com dois amigos meus muito preocupados com o que somos e onde estamos, uh, falamos que para isso é preciso que cada um. Assuma as suas responsabilidades como indivíduo. Eu, como independentista, nunca conseguirei construir uns Açores independentes se eu pessoalmente não for independente, se eu pessoalmente não assumir as minhas responsabilidades. Portanto, este projeto que podem ser os Açores, esta riqueza que nós somos, precisa de cada açoriano que assuma as suas responsabilidades. Muito obrigado.